Pode ir, caralho! Vem, goleiro! Tô falando que pode ir, caralho! E aí, moleque? Ah, moleque! É louco, ruim pra caralho! Ele me empurrou, caralho! Ele me empurrou! Faz o gol aí, fora! Ele me empurrou! Tá valendo! Tá valendo! Vem, goleiro, tô na sua frente, pai! Vamos fazer esse gol aí, rapaziada, caralho! Puxa aí no meio, Vem, goleiro, uma só, caralho! Vem, goleiro! É, alemão, vem aqui, alemão! Caramba! Tá de brincadeira! Ei, goleiro, que isso, caralho? Toca a bola aqui na frente, mano! Ô! Foi mal, foi o meu.